aquilo que nós somos, somos um produto extremamente complexo de uma série de influências, que são influências de genes, influências do ambiente e de outros fatores que nem são genéticos, nem são ambientais, nomeadamente entre os quais entra o acaso. O acaso tem um papel muito importante nas nossas vidas também. Esta doença existe aqui nas Caxinas, aqui na Vila de Conde, aqui na Póvoa de Varzim. E o caminho foi um caminho terrível. Foi um caminho de morte. Foi a profissão do meu pai que foi a que eu aprendi. Foi obrigado a trabalhar com 11 anos, foi obrigado a trabalhar muito cedo. Meu pai já com 11 anos já tinha a doença, a minha mãe não podia sustentar sozinha, com 4 pessoas em casa, meu pai e três filhos. Éramos 4. Portanto, eu trabalhei cedo, como as minhas irmãs tiveram que trabalhar muito cedo. Começámos a trabalhar. Eu fui com 11 anos, mas não fui para o mar. Eu fui trabalhar em terra, atar redes. Depois, com 19 anos, é que foi para o mar. Até aos 5, 6 anos, não me refletia muito dessa doença, queria andar a passear. Agora, aos 11, 12 anos, já tinha um bocado de raciocínio, já havia... O meu pai passava, não podia levantar, só andava numa cadeira de rodas, prontos. Era o que eu sei de experiência, dessa doença. De resto, não sei, pouca coisa. Na altura, as reformas, ele não tinha reforma, a reforma era pequenininha de dois contos de rei, a reforma dele. Eu tinha as minhas filhas e as meninas para trabalhar para ajudar a casa. E depois casou a mais velhinha e eu tinha que trabalhar numa fábrica de sardinha. Pronto, chegava na hora do meio-dia, vinha. Às vezes já estava sentadinho, sabe que outras vezes, ou estava caído no chão, todo sujo, quando lhe dava. Pronto, não era sempre. Cada passo, pronto, já tinha eu, já não tinha tempo de comer, já tinha que eu preparar e lavá-lo e dar-lhe, e ia embora para a minha vida outra vez trabalhar. Largava o meio-dia e pegava uma hora. As famílias assimilavam as suas doenças incapacitantes e criava-se uma... fazia parte da vida daquela família ter que cuidar daquelas pessoas. O tratamento era muito orgânico, fazia parte cuidar, apoiar a pessoa naquelas circunstâncias. E só, pronto, calhou, o Senhor deu-lhe, podia, como lhe deu, podia não lhe dar, mas lhe deu-lhe. E eu estava com medo dos meus filhos, tanto é que eu tive os 3 logo seguidos, depois não quis mais, há com medo. Não vou me descrever que é o fim do mundo, não é? Mas também não vou descrever que é bom, que é bonito, é triste. É uma doença muito, muito triste, que a pessoa... Pronto, parece que vai envelhecendo, já nos corre mais depressa. Não sei explicar isso, doutor. Se quer que lhe diga, ainda hoje não me mentalizei o que é mesmo, ainda... Sei que é, pronto, sei que tenho a doença, mas não sei explicar-lhe o que é mesmo a doença dos pezinhos. Para mim, olha, o que é que vou dizer? Olha, foi o que Deus quis. Uma cruz que tenho que carregar.
Era bom que fosse um remédio que os curasse a todos, que isto, o sofrimento muito grande sofre a pessoa e sofremos nós. Nem sei como é que se sentiam para, como é que se sentiam para mim, porque eles perdem a sensibilidade, não é? Vão perdendo os pés, vai subindo, não é? E depois, mais tarde, perdem a motilidade. Portanto, que eles devem, a imagem deles do corpo, até isso deve ser diferente, não é? Porque eles não sabem. É uma doença terrível, é uma doença terrível. Esta doença é assim. A pessoa sente no corpo, as defesas vão morrendo pouco a pouco. Mas eu não até me sinto bem, eu, por enquanto. Tenho a pena não ter a perna que perdi de uma ferida, ganhou com a cancrena que eu tive. Mas é um acidente, pronto, ganhei uma ferida, não quis saber de tratar, ganhou com a cancrena, pronto, tive que cortar a perna. Se ficasse assim, eu já ficava contente. Eu era capaz de meter uma prótese e ainda consegui sobreviver. Queria viver, pronto, e quero, eu quero viver mesmo assim como estou, sem prótese. A paramiloidose é uma doença muito ingrata, porque afeta as pessoas no auge da sua vida, não é? Tira-lhes, a paramiloidose tira-lhes a vida, a juventude e as perspectivas de futuro. Se fosse possível, queria estar em casa. Mas como eu sei que não é possível, porque estou sozinha, estava fechada. E de maneira que, olha, estou aqui até quando Deus quiser. Não tenho explicação isto. Eu às vezes penso para mim, eu não mereço isto. Porque quando ando com dores, elas são horríveis de se aguentar. Quando a doença começa, é a sensibilidade à dor e à temperatura que é perdida e é a regulação do sistema nervoso digestivo, dos órgãos digestivos, da tensão arterial, do funcionamento do coração que se vai perdendo. É como se nós tivéssemos um fio elétrico para um candeeiro que está estragado. Se tocar no fio, apanha um choque. Mas se ligar o interruptor, não dá luz. E o que os doentes contam como dor é muito mesmo uma sensação de choque e de uma dor intermitente, mas muito forte. E também com o tempo, à medida que os anos passam, deixa de ser só uma perda de sensibilidade à dor e ao calor e ao frio, passa também a envolver as outras sensibilidades. E quando começa a envolver as outras sensibilidades, é também quando começa a atrofiar os músculos. Portanto, as fibras nervosas que comandam os músculos também começam a estar perturbadas e os músculos começam a atrofiar e a perder força. Eu acho que nunca fiz consultas tão difíceis, tão duras como aquelas. Como os nervos regulam todo o funcionamento, todas as vísceras, todos os órgãos, eles tinham queixas e era preciso tapar buraquinhos aqui e ali, conforme eles tinham, os intestinos funcionavam mais ou menos, é preciso medicação para isto, ensinar-lhes como é que rolar, portanto, eram muito demoradas nisso e eram infinitamente dolorosas. Às vezes nós chegámos a ver doentes que tinham amputações espontâneas de dedos que já estavam de tal maneira estragados pelas feridas repetidas que acabavam por quase que se despegar dos ossos espontaneamente. Era sempre progressivo, a gente, quando digo tapar os buracos, ajudava a controlar sintomas, mas depois outros apareciam, não é? E era uma doença progressiva,
em 10 anos, não é? A gente... E depois a fase ainda mais, não sei, dolorosa para mim foi quando eu comecei a ver os filhos dos primeiros doentes que eu tinha visto, não é? Com a doença que eles tinham, eu tinha visto, eles tinham morrido. E depois apareceram os filhos e eu deixei de fazer essa consulta. Quando apareceu o primeiro neto de um doente antigo, aí eu disse, não faço mais. Quer dizer, não desisti de fazer, não era suportável. Quando o Dr. Corino observou a primeira doente, em 1939, e quando começou a pensar que poderia ser uma nova entidade clínica, porque aqueles sintomas e aquele conjunto de sintomas não estavam descritos em nenhum doente, em nenhuma outra doença que ele tivesse estudado e conhecido até essa altura, ele se calhar não imaginou que iria, não estava apenas a descobrir uma nova doença, estava a abrir um campo de investigação dos mais fascinantes que há no mundo. O professor Corino de Andrade era uma variante de um estrangeirado. Tinha nascido no Alentejo, tinha-se formado em Lisboa, em medicina em Lisboa, mas depois tinha emigrado rapidamente, ainda muito novo, para Estrasburgo, onde havia um centro neurológico muito, muito importante. E de lá tinha saltado também para Berlim, mas a Segunda Grande Guerra interrompeu isso. Ele teve que regressar a Portugal em 39, penso eu. E, ao fim de algum tempo, foi ter ao Hospital Santo António. No Hospital Santo António também não havia neurologia, não é? Ele foi o fundador, de facto, da neurologia no Porto, pelo menos. Mas, pouco a pouco, ele começou por um... ofereceu-se para ver doentes que pudessem ser neurológicos. Ia com um martelito lá pelas enfermarias. Aí teve a primeira grande sorte da sua carreira médica. Conheceu um médico recém-formado, o Dr. João Rezende, que foi o braço direito dele sempre. A primeira relação com a PAF foi, penso eu, 2 ou 3 anos depois, não tenho a certeza, em que lhe chegou. Ele, nessa altura, já tinha arranjado uma espécie de um buraco debaixo de um pavilhão que havia lá no meio, onde faziam uma consulta de neurologia os dois, e essa consulta chegou uma senhora vinda da Póvoa de Varzim, que tinha uma... doença que o Dr. Corino nunca tinha visto, uma doença estranha para os padrões que eles tinham das doenças neurológicas. Para além disso, essa senhora disse que na sua família lá havia muitas outras pessoas com a mesma doença. O Dr. Graça, que era um médico poveiro, selecionava os doentes e ele depois vinha e estudou os doentes de 39 a 52. Já se sabia que era uma neuropatia, uma doença que levava ao atingimento progressivo dos nervos que vão para as pernas e para as mãos progressivamente. Já se sabia essa parte, começou-se a perceber essa parte, faltava, claro, qual era a causa da doença. E identificaram que havia nos nervos e fora dos nervos, à volta dos vasos, uma substância anormal, que já era conhecida de outras doenças, que se chamava substância amiloide, que era reconhecida porque tinha colorações especiais, muito particulares. Portanto, eles deram-se um passo, ficaram a saber que era uma neuropatia amiloidótica e já sabiam que era familiar.
Não é todos os dias que alguém descobre uma nova entidade clínica como ele descobriu, e toda a forma como ele descreve a observação dos doentes, o detalhe com que o faz, a forma como coloca as perguntas, abriu campo a uma investigação que obviamente apaixonou muitas gerações de neurologistas, de biólogos e de pessoas que vêm da matemática como eu. O Dr. Corino era um homem extraordinário, era extraordinário em muitos aspectos, na verdade. Uma das qualidades que ele tinha era prever o seguimento lógico da investigação daquela doença que aqui ia estando por trás de tudo aquilo, e com dão particular do Dr. Corino ia escolhendo as pessoas apropriadas para cada esse ramo da investigação, criando, numa altura em que o dinheiro não abundava, foi criando para eles condições. Naquela altura, tinha a visão de como é que esta doença devia ser estudada. Portanto, por bioquímicos, por cristalógrafos, biofísica, patologistas, etc. Portanto, foi ele, de facto, que lançou a semente para as investigações. Todo o nosso corpo é constituído por, ninguém sabe muito bem ao certo, mas entre 50 a 100 milhões de células. Ora, cada uma destas pequeninas células tem a informação genética de cada pessoa, de cada indivíduo, não é? De todos os genes, que também ainda ninguém hoje sabe ao certo quantos são, mas que andarão entre os 20 e poucos mil. Bem, nem todos os genes têm um papel direto na formação de uma proteína, nem todos os genes produzem um efeito visível. Ora, no caso da paramiloidose, o que acontece é que nós temos uma proteína que, por acaso, é até das mais pequenas e das mais simples, uma proteína que tem 127 aminoácidos, e basta que um deles, na posição 30, entre o 1 e o 127, na posição 30, seja substituído por um outro aminoácido. Esta única, esta simples troca tem os efeitos devastadores que nós conhecemos e que produz a doença. Esta proteína mutada é altamente instável e polimeriza nos tecidos, portanto faz fibras, que são ditas fibras de amiloide, por isso é que se designa por polineuropatia amiloidótica familiar. E estas fibras e os seus precursores das fibras são altamente tóxicos para os tecidos, portanto, levam à morte celular. É evidente que a paramiloidose, ao nível mundial, é uma doença rara, como também ao nível em Portugal, também é uma doença rara se pensarmos se tomarmos o número de casos como numerador e como denominador a população total do país. É certamente uma doença rara, mas o que também muitas vezes caracteriza as doenças mendelianas e até as doenças mendelianas raras é que elas podem ser raras quando consideramos a população em geral, mas depois atingirem frequências extremamente elevadas em algumas regiões geográficas precisas e concretas, e aí constituírem-se, digamos, em focos, em clusters, em grandes concentrações da doença. É verdade que a zona do litoral norte, ou já não diria bem do litoral norte, mas do norte, continua a ser da maior concentração geográfica de doentes, portanto, Póvoa, Vila do Conde, Barcelos, Braga, Esposende, continua a ser a zona de maior concentração de doentes, mas está muito, muito, muito longe de ser a única.
A paramenoidose que estava confinada a este espaço, onde os pescadores casavam com as varinas, a partir de 1950 passou-se totalmente o contrário. Por isso mesmo, foram para Lisboa, emigraram, a imigração para a Europa Central, e é por isso que hoje há paramenoidose na França, na Alemanha, na Suíça, no Luxemburgo, etc. E em Portugal podemos dizer que, infelizmente, este núcleo que estava muito concentrado na zona pescatória, não, neste momento existe paramenoidose em todo o Portugal. Aqui na unidade clínica de paramenoidose foram diagnosticadas cerca de 13 novas famílias por ano. Na última década, novas famílias. Eu penso que desde o início da descoberta da PAF que houve sempre um grande fascínio pela procura, pela ideia de saber há quanto tempo é que esta mutação estaria presente em Portugal. E depois nos anos seguintes, nos anos 60, quando os outros focos, à medida que os outros focos foram sendo descobertos, o japonês, o brasileiro, depois mais tarde o sueco e depois mais tarde o maiorquino, se haveria ou não alguma relação no que diz respeito à disseminação da mesma possível origem mutacional. É evidente que nos primeiros anos tudo era uma pura especulação, não havia ferramentas da genética molecular, nem sequer para saber caracterizar se era a mesma mutação do gene que estava presente nessas populações. Foi preciso ainda aguardar muito tempo. Agora, o que não se sabe até hoje, o que não se pode afirmar de forma nenhuma, é qual foi a origem da mutação e qual a sua trajetória. Ainda estamos muito longe de ter chegado, digamos, a algo de sólido nessa matéria. Eu creio que o caso mais precoce conhecido em Portugal começou cerca dos 12 ou 13 anos de idade, mas conhecemos pessoas raras, muito raras, com 90 anos de idade, que são também portadoras do gene e nunca o manifestaram. A razão disso é ainda um fator de investigação muito importante neste momento, é algo que também gostaria de saber, não é? Mais do que isso, porque é que alguns indivíduos aos 95 anos, por exemplo, não têm a doença, mas são portadores comprovados do gene, e os seus filhos ou filhas, os seus descendentes, já começaram a doença em idades, enfim, que podem ir aos 50 ou aos 40, porque esses são, apesar de tudo, mais tardios do que os casos, estão entre os casos mais tardios, mas o que é que faz com que uma proteção que claramente existe nesses portadores assintomáticos para a doença não se manifestar clinicamente, se perca numa geração e os seus filhos deixam de estar protegidos e passem a ter a doença. Nunca foi encontrada uma situação em que a mutação existisse nos filhos sem ter existido num dos progenitores. A minha mãe faleceu com 86 anos, era a portadora. Assim, eu casei-me há 34 anos. E mesmo quando o meu filho mais novo tem 23, e eu não fazia a mínima ideia nessa altura. Eu soube porque fui fazer o teste há 3 anos e meio, e soube o resultado em 25 de maio de há 3 anos, isso sei de certeza absoluta, que ao saber o resultado foi uma bomba,
uma autêntica bomba, um choque brutal, um acidente enorme na vida de qualquer pessoa. Foi muito difícil digerir o sim, porque eu dizia que estava preparado e tentei preparar-me para o sim, mas não é verdade. Acho que ninguém se prepara, ou pelo menos eu não me consegui preparar para o sim. Toda a estrutura familiar é abanada. Em minha casa fala-se tudo e muito mais, mas na família em si já não se fala muito. Isso é da minha filha porque ela quis que eu fosse com ela e nem precisa dizer que tem. Ou sair, nós sabemos tudo. Desde o momento em que saiu do Campo Alegre, veio ter comigo, eu não precisei lhe perguntar nada. É o branco e o preto. É um choque muito grande. Penso que esse choque, talvez, maior que a só morte. Ao fazer um diagnóstico pré-sintomático, nós estamos a fazer um teste genético não para prevenir uma doença ou para curar uma doença, mas apenas para informação da própria pessoa, porque isso não vai permitir que possamos interferir com o curso da doença. Essa é uma decisão da vida pessoal e tem a ver com o facto das pessoas quererem saber ou não quererem saber se são ou não são portadores da mutação, no sentido de se prepararem para o futuro, se prepararem para o tipo de educação que querem ter, o tipo de profissão, incluindo os seus planos de reprodução, se querem ter ou não querem ter filhos, não é? Tinha 16 anos de idade quando fui submetido ao teste e aos 18 deram-me o resultado, que era portador. Para já eu tive uma necessidade premente de viver o mais rápido possível, porque sabia que iria ficar incapacitado muito jovem, portanto eu quis viver muito e depressa e dormir pouco, aproveitar a vida. Só que de facto nunca pensei que tivesse uma partida tão grande. É que as minhas contas saíram completamente duradas. Eu fiquei doente aos 23 anos e pico, portanto já não foram uns 30, não é? E então quis preparar a minha vida muito em função da doença que me afetava. Os nossos genes existem aos pares, portanto, por cada gene que nós herdamos do pai, herdamos um gene da nossa mãe. Algumas doenças, como é o caso da paramiloidose, surgem quando apenas um dos dois genes do par é alterado e nós poderemos ter uma doença que vai se manifestar numa pessoa que tem um gene mutado, mas também tem um gene normal. Quando essa pessoa vai ter filhos, ou passa um gene ou passa o outro. E é daqui que vem os 50%, nunca pode passar os dois porque o outro vem do outro progenitor, não é? Daí o risco de 50% de transmissão e daí o facto de nós chamarmos estas doenças de doenças dominantes. A forma de evitar a transmissão para a geração seguinte circunscreve-se ao diagnóstico pré-natal tradicional, em que é feito às 14 a 6 semanas de gravidez, com o enorme peso de uma eventual interrupção de uma gravidez, numa fase já tão avançada dessa mesma gravidez, e é por isso que, desde há alguns anos, desde há cerca de 12 anos, que nós, Serviço de Genética da Faculdade de Medicina do Porto, desenvolvemos o diagnóstico genético pré-implantação para a paramiloidose. Inicialmente com um número reduzido de casos, não é? No primeiro ano fizemos 2 ou 3 casos, mas o número de casos e o número de pedidos tem vindo a aumentar anualmente e isso já resultou no nascimento de 35 crianças saudáveis? Sem paramiloidose, não é? Porque na verdade é isso efetivamente que nós estamos a ver com este teste concreto, é transferir embriões que não têm a mutação da paramiloidose.
O diagnóstico genético pré-implantação, como o nome sugere, é uma forma extremamente precoce de diagnóstico pré-natal, mas diagnóstico esse que é feito no embrião, isto é, no embrião antes de se implantar no útero. E, portanto, o óvulo é fecundado pelo respectivo espermatozoide e no embrião que tem 3 dias de desenvolvimento, que tem normalmente entre 6 a 12 células, nós abrimos um orifício através do qual é possível tirar uma ou duas células e, nessas duas células, fazer o respectivo diagnóstico molecular da presença ou ausência do gene que causa a doença. Nós somos capazes de olhar para a sequência de DNA, para essa sequência de letras, e verificar se essa sequência é normal ou é alterada. E depois, só os embriões que não têm alteração é que são transferidos para outro materno, permitindo que aquele casal tenha uma gravidez de um feto saudável. Eu penso que isso foi um dos grandes passos em que foi dado na paramiloidose, já que sou pai de duas maravilhosas crianças saudáveis que não herdaram o gene do pai. Portanto, isso é a minha maior conquista, é a minha maior realização, é algo de extraordinário. O tempo de espera é muito e os doentes acabam por não querer esperar. E a ansiedade de ser pais e, se calhar, o egoísmo de pensarem que daqui a 20 anos a doença já tem uma solução. Ainda continuamos a ter muitos filhos a nascer como possíveis portadores de paramiloidose. Calculava eu, aos 30 anos, ia começar a manifestar sintomas, aos 33, 35 estaria numa cadeira de rodas e aos 40 numa cama e depois iria morrer, tão simples quanto isto, era aquilo que eu pensava, mas de facto isto trocou-me as voltas todas. Havia um tratamento para a primeira dose, esse tratamento chamava-se transplante hepático e esse transplante hepático salvou muita gente, há muita gente. Os doentes paramiloidóticos não assistiam normalmente às comunhões, aos casamentos das filhas e dos filhos, não assistiam, morriam. Hoje não, hoje felizmente os nossos doentes transplantados assistem às comunhões solenes das filhas, aos casamentos, aos batizados e essas coisas todas, que são o açúcar da vida. E antigamente não havia nada disso, eles morriam prematuramente com 30 e tal anos. Transplante, quer dizer, é uma perspectiva que nunca tal me passara pela cabeça e que naturalmente isso veio mudar a minha vida porque passou a falar sem esperança. Surpreendeu toda a gente porque isto não é uma doença de fígado, o fígado está perfeitamente normal. Isto baseia-se no facto de a tal proteína anormal que se vai depositar como substância amiloide é quase toda produzida no fígado. Basicamente, é produzida no fígado. Portanto, é uma espécie de uma fábrica de um produto com defeito. Se nós substituirmos a fábrica com um fígado de uma pessoa normal que tem um fígado sem o tal erro genético, ele passa a produzir a tal proteína normal, como todos nós temos em circulação, e pelo menos deixa de ter a proteína que vai levar à continuação da deposição de substância amiloide. Era uma doente que já chegou ao transplante em cadeira de rodas e, portanto, hoje nunca seria selecionada para transplante porque os transplantes não se podem fazer num estadio muito avançado da doença. As doenças neurológicas têm pouca capacidade de regeneração, portanto, quando nós fazemos o transplante,
Não estamos à espera que o doente melhore dos problemas que já tem. Estamos à espera que não evoluam mais. E, portanto, se o doente já tiver muitos problemas, fica com muitos problemas. Se tiver poucos, fica com poucos. E é por isso que nós queremos transplantar os doentes o mais depressa possível. Temos doentes que nós não aceitamos para transplante, doentes demasiado desnutridos, doentes que, com complicações graves a nível da bexiga ou do intestino, com diarreias incontroláveis, que estão limitados à cadeira de rodas. Hoje em dia já não achamos que isso possa ser benéfico, porque mesmo que sobrevivam à intervenção, a qualidade de vida é péssima. Portanto, esses doentes têm que compreender que não é por maldade que a gente não transplanta, porque eles fazem muita pressão para poder ser transplantados, sabem o que é que lhes está reservado, mas temos que ter a honestidade técnica, profissional e humana para explicar a alguns doentes que, infelizmente, o transplante já ultrapassaram a fase da transplantação. Foram cerca de sete meses de lista de espera para ser chamado no dia 13 de dezembro de 2006. Ao final do dia, estava na altura a trabalhar como vice-presidente na Câmara do Cartaz para nos deslocar a Lisboa para fazer transplante. E, portanto, foi um dia, esse dia 13 de dezembro, foi um dia de sentimentos contraditórios. Por um lado, de felicidade, porque tinha a solução para o meu problema, mas, por outro lado, também não esquecendo que havia uma família que chorava à perda de uma vida humana. Portanto, o meu dador tinha falecido e, portanto, naquele momento, no momento do telefonema, é um momento de sentimentos muito contraditórios. Alguns doentes que nós transplantamos hoje, eu nunca teria transplantado em 92, porque eles parecem saudáveis, parecem um posto de saúde, não têm praticamente queixas nenhumas, a não ser umas parestesias, uns pés dormentes, uma dificuldadezinha em andar, ainda não têm perturbações do trânsito urinário, né? Portanto, são doentes aparentemente muito saudáveis. Nessa altura era impossível propor um doente desse um transplante. Não tínhamos conhecimentos nem coragem para propor. Hoje em dia, temo-la e com convicção, embora avisemos os doentes de que há mortalidade no procedimento e que nem todos sobrevivem. No fundo, nós temos que julgar entre propor um tratamento que nos pode, no fundo, conduzir à morte de uma pessoa que está ainda numa fase muito inicial da doença, portanto está muito bem. E essa é uma realidade com que nós nos temos deparado, que é ver morrer um doente de 25 ou 26 anos que estava bastante bem, não estava em risco de vida pela doença que tinha, mas por ter sido submetido a transplante, faleceu no transplante. É uma percentagem que anda às voltas dos 10%, mas ainda é uma percentagem significativa. Mas isso é posto em contraponto com o facto de, se nós vamos esperar mais tempo, o sucesso do transplante, para além de haver mais complicações do transplante, o doente também vai viver mais tempo, mas com uma qualidade de vida muito alterada pelo facto de estar cheio de problemas, de falta de sensibilidade, de falta de força, de desregulação do tubo digestivo ou de desregulação da bexiga. E a verdade é que os doentes postos perante esta alternativa quase sempre optam por ser transplantados o mais cedo possível, que lhes permite viver, passando a fase do transplante, ter uma vida muito mais próxima do normal. A minha família teve sorte. Tivemos o azar de perder o meu avô, perder um tio, porque era numa fase em que a ciência não estava neste campo tão avançado, nomeadamente em Portugal, mas eu tive a sorte de ter um bom exemplo em casa, que era o exemplo do meu pai. O meu pai foi uma pessoa que nunca desistiu, nunca virou a cara à luta. Depois do transplante foi também para fisioterapias e também procurou demonstrar aos outros que isto não era o fim do mundo, portanto, era um recomeço de vida. E para mim também o foi. Eu acho que quem souber encarar e isto de uma forma positiva, é um grande ensinamento. A experiência no hospital, a forma como convivemos com outros doentes, muitas vezes que estamos aqui um pouco no limbo, em que nos ajudamos uns aos outros,
O humanismo também recebemos de todos os profissionais de saúde, desde os auxiliares, aos enfermeiros, aos médicos, a forma como somos tratados, como somos acarinhados. Acho que quem souber tirar partido disto, dificilmente não sai de uma experiência destas uma melhor pessoa, uma pessoa mais solidária, mais sensível aos problemas dos outros, mais tolerante, mais aberta, e acho que isso também o senti. Mas também é preciso falar dos casos de insucesso, que são muitos, de famílias que ficaram amputadas, de filhos, de pais, de chefes de famílias, de mães, e não nos podemos também esquecer desse lado. Portanto, a perimidadose é um misto disto tudo, não é? Os meus filhos todos que têm a doença ou que tinham, faleceram todos. Só tenho agora os dois gêmeos, o resto faleceram todos. Eram 10 irmãos. Ser reformado em invalidez tem as suas limitações, mesmo em questão de convívio. Não é? Eu, se estivesse a trabalhar, estava com os meus colegas de trabalho, ou neste caso fazia a minha vida normal. Não é? Não é que seja solitário, mas é vida. O grande problema desta doença é que atinge pessoas muito jovens. Portanto, também atinge pessoas muito jovens. Eu tenho a sorte de ter uma profissão, sou bancário, que me permite continuar a trabalhar normalmente. As pessoas, muitas vezes oriundas de trabalhos mais operacionais, estão privadas de exercer a sua profissão. Tiveram uma vida contributiva muito curta. E, portanto, têm reformas muito baixas. E isto é dramático para quem tem filhos, para quem tem família para sustentar, quem tem ambições e tem sonhos para concretizar, como todos nós temos. São situações muito, muito, muito dramáticas. Eu vim parar à Póvoa porque não tinha onde viver. Foi quando se pôs o caso de vir para a Santa Casa, quando entrei, e depois tive que sair. Só que entre estar aqui e estar no Porto, aqui está muito melhor. Por exemplo, eu aqui tenho o apoio da Santa Casa, no Porto já não tinha. Não é? Eu lá no Porto não tinha nenhum tipo de apoio. Nem posso contar também com os familiares. Esses estão fora de questão. O subsídio de terceira pessoa não é absolutamente nada. É um 98 euros, é uma esmola. É uma esmola. E nós não queremos esmolas. Os doentes, quando dizem, vão dar uma... Não, aqui não há esmolas. Aqui há tratar os doentes convenientemente. E para tratar um doente convenientemente, no mínimo, a pessoa que está ali 24 sobre 24 horas, no mínimo devia ter o ordenado mínimo nacional. No mínimo. Mas é incomportável para as finanças do nosso país. Agora, nós continuamos a lutar para que isso seja um desiderato, para que isso amanhã possa vir a ser possível. Nós, a Associação Portuguesa para a Idosa, achamos isto, mas... Como se costuma dizer, as doenças não escolhem nem idades, nem condições sociais, nem nada. Temos desde os doentes que têm uma vida... Em termos sociais estão muito bem e pronto, e não têm qualquer problema. Temos aqueles doentes que têm problemas e necessidades de toda a ordem, desde a ordem económica a tudo. Eu comecei a sentir a doença da paramilidose aos 25 anos. Aos 35 anos fiz o transplante. Se eu tivesse feito mais cedo, ainda podia trabalhar alguma coisa assim, consigo. E gostava da profissão que tinha, isso gostava.
E eu vim para a Santa Casa de Misericórdia porque não tinha apoio de mais lado nenhum. Eu vim do Corri Cabral, porque não tinha para onde ir. E até me vim para aqui, era o único centro que havia. Vim para aqui e muito bem, cá estou. Há 20 anos, esta parte, nós tínhamos o Centro de Estudos e Apoio à Paramiloidose, onde tínhamos 27 camas para doentes paramiloidóticos na Santa Casa de Misericórdia da Póvoa do Barzinho. Vinham de todo o país e esses doentes eram tratados excelentemente. Depois, chegámos a um certo ponto, há muito pouco tempo atrás, em que a Santa Casa da Misericórdia já tinha gasto uma verba de cerca de 2 milhões e 500 mil euros e não podia, quer dizer, não conseguia aguentar a despesa e, por isso mesmo, transformou-se aquele Centro de Estudos e Apoio à Paramiloidose numa unidade de cuidados continuados, de média e de longa duração. Foi dito que, se calhar, neste momento não se justificava o internamento porque o número de pessoas que estavam internadas tinha diminuído face à melhoria da qualidade de vida dos transplantados. Mas não foi criada estrutura alternativa. E o entendimento, julgo que essa é a linha do Ministério da Saúde atual, é não criar unidades específicas para determinadas doenças, mas integrar as pessoas com determinadas patologias na rede geral de cuidados do país. O encerramento de algumas unidades de saúde mental também está nessa linha. Portanto, a paramiloidose teria que ser tratada na Rede Nacional de Cuidados de Saúde, sem ter propriamente instalações específicas. O que era preciso acautelar é que é uma doença muito específica, cujo conhecimento da parte dos médicos é preciso ser feito ao longo dos tempos, e, portanto, estes centros que trataram os paramiloidóticos durante estes anos todos têm um conhecimento, um know-how, que se calhar muitos dos médicos da rede do Serviço Nacional de Saúde não têm. Atualmente, não tendo o internamento, nós só damos resposta mais a nível de períodos agudos da doença, através da consulta externa, mas já não temos também muita procura para internamentos permanentes, porque os doentes com o transplante hepático tiveram acesso a uma qualidade de vida que não tinham antes. As prestações sociais de que beneficiaram também ajudaram a ter outro poder económico. O facto de ter isenção a nível de taxas moderadoras, de comparticipações na medicação, melhorou muito a qualidade de vida e o acesso aos serviços destes doentes. Portanto, nós atualmente não temos situações críticas como existiam há 20 anos. Os doentes paramiloidosos aqui conseguiram muitos avanços também por contacto com a Associação de Doentes Suecos e saber e ter esse contacto, perceber que era possível que a vida deles fosse diferente, que não, mesmo tendo a doença não tinham que ter nenhuma fatalidade de estarem fechados em casa, de não se poderem mexer e não terem, digamos, as dificuldades diárias. Mas o que eu creio é que a crise a que nós estamos a assistir, o desmantelamento do sistema social em Portugal, vai tornar extremamente difícil a vida dos doentes e dos seus familiares, porque às vezes esquece os familiares que vivem diariamente com os doentes, vai tornar com certeza muito mais difícil a vida dos doentes de paramiloidose, como de outras doenças incapacitantes. E, portanto, não é indiferente de maneira nenhuma a forma como a doença é vivida e como se vive com a doença, como se convive com a doença e que expectativas é que os próprios doentes que têm em relação à sua própria vida quando estão com a doença, conforme o sistema social e o tipo de proteção social em que vivemos. Isso pode fazer toda a diferença do mundo. Saudades? Agora não. Eu agora já não penso nisso. Eu agora só penso dia a dia aqui estar, mais nada. E penso muito na minha filha e no meu neto. É só. Na minha família. O que é que me faz mais falta? Eu aqui acho que tenho tudo. Acho que não tenho assim muita falta de nada. Graças a Deus.
foi muito recentemente aprovado o uso de um medicamento, que é uma cápsula, é um medicamento oral, que o Tafami diz que tem um nome comercial de Vindaquel, para uso na Europa, para tratamento das fases iniciais da neuropatia. Portanto, é para os doentes em fase inicial. Nós incluímos neste centro 74 doentes e neste momento temos 44 ainda a tomar a medicação. E o que conseguimos concluir de olhar para este grupo mais de perto e ao longo destes anos, começámos em 2007, alguns doentes só começaram depois em 2009, quando passaram do placebo para a medicação, percebemos que houve doentes que responderam muito pouco, doentes que responderam continuam a progredir, mas progredem muito pouco, portanto, ao longo de 5 anos, progrediram muito menos do que seria de esperar, porque, como eu lhe disse, no princípio, 5 anos corresponde a atingir um estado de grande deterioração. E temos doentes que estão muito estabilizados desde o início. Portanto, os doentes não responderam todos da mesma forma, mas nós não conseguimos saber quais são os que respondem e os que não respondem. São os homens, por contraponto às mulheres, são os mais avançados que responderam menos e os que estavam mais no início que responderam mais. Não temos números nem experiência que nos permita tirar essa conclusão. Naturalmente que ninguém nasceu para ser submetido ao transplante. O transplante funciona, eu estou aqui com quase 18 anos de transplante, efetivamente é uma realidade, mas temos que compreender que isto é algo brutal, algo monstruoso, até foi assim que me foi transmitido no Hospital Corri Cabral quando eu lá apareci. Aqui há algum tempo atrás toda a gente queria ser transplantada o mais depressa possível. Hoje, com o conhecimento do medicamento, o Tafamidis, as pessoas já estão na expectativa e não querem ser transplantadas. Mas, evidentemente, que há muito mais a fazer do que isto. Não vamos ficar por lutar famílias. A questão aqui passa no dia em que nós tomarmos um medicamento e dizer assim, passou, estou curado, como se toma um antibiótico, uma coisa assim. Sabemos que isto é muito mais complicado, não é? Isto é uma doença de foro genético e que passa por outras soluções. Mas há que investir e há que trabalhar cada vez mais, que é para acabar com isto de uma vez. Existe, para além disto, um conjunto de investigações com outros medicamentos que vão interferir com a síntese da própria proteína. Mais tarde ou mais cedo vamos ter uma necessidade de combinar tratamentos diferentes, portanto, porque o tal Vindaquel tem uma ação por um mecanismo diferente, porque estabiliza a proteína normal, portanto, impede-a de se separar nos seus constituintes, que é aquilo que se considera que é o passo de formação da substância amiloide. E, portanto, podemos imaginar, por exemplo, que não vamos suprimir completamente a síntese da transtirretina, deixamos 20%, por exemplo, e depois esses 20% estabilizamos com outro medicamento. Eu diria que esta década, depois de, no, sobretudo nos últimos 3, 4 anos, que há um boom, que a esperança é enorme. Nós estamos numa posição muito diferente, temos ferramentas na mão e, em parte, advém dos avanços da tecnologia. Por exemplo, a tecnologia silenciamento dos genes é relativamente recente, portanto, nada disto se podia fazer no início desta década. Portanto, é recente. E as tecnologias vão cada vez evoluindo e são refinadas. Eu acho que a droga está ainda longe de ser a panaceia e uma alternativa ao transplante, mas tomara eu que venha esta droga melhorada ou outra droga, dizer que já não é necessário fazer, mudar o fígado a um doente de PAF
para fazer parar a sua doença. Ou, eventualmente, porque não, até a melhorar. Mas o futuro da erradicação do PAF não está nas drogas nem no transplante. O futuro da transplantação, do tratamento da PAF, está na erradicação da doença, na profilaxia da doença. Um país como o nosso tinha obrigação, tem a obrigação de investir em apoiar os doentes de PAF que queiram constituir família, para que, através da seleção de embriões, se puder escolher os embriões e eles poderem ter a garantia, como já fizeram alguns doentes, e um deles particularmente querido, que você também entrevistou, em que eu chorei, quando ele me telefonou a dizer que tinham nascido as suas gêmeas e que o horror desta família continuar a ter, a propagar a PAF, acabava. Eu ficaria muito contente quando um dia tiver que entregar a chave desta associação à Câmara Municipal de Matosinhos. Essa é que é a minha grande ambição. Está aqui a chave. Então, mas porquê? Acabou a Parabilidade. A Parabilidade acabou.